el gobierno ha quitado representar pueblo de Aruba 100%, manera que nos está indicando. Y ahora en el Parlamento de Aruba, mister por hay información aquí en y no guarda solamente para decidir arriba 1%. Parlamento de Aruba, si vota trabaja como gobierno, entonces vota transparente, entonces mita quiere ahora en el 99% es que va a visitar, que va a firmar, pe el 99% es que va a mister a duna bo pueblo, promete para explicar nan kiko bota bai hasi, explica bo parlamento kiko bota bai hasi, anto jay bota kana bai firma, anto jay bota bine ore nan pa bo pidi e resto di 1% ku bo mestier. E seita transparencia e seita camino ku gobierno aki mestier a hasi, paso gobierno nan anterior a hasi saki, ora ku atoka refineria, nan abin promet parlamento pa explica pueblo kiko nan ta inan intención, e e viaja aki ore nan un gobierno transparente, mestier a bini también que 99% es para por explicar parlamento y pueblo de Aruba kiko tabay guardo firma y con el acuerdo nan aquí ta hincada en otro minister abini para explicar de un comisión. Ela bem explica a Ribesaki. Um comissão nota uma reunião pública. Me tem que concordar, pueblo de Aruba, me tem que concordar, também, senhor Speed. Um comissão nota uma reunião pública, caminha com moção para o ordem entregar, caminha direção para o ordem do na governo. Por isso, esse é em relação da uma moção, ora que bota bem de uma reunião pública. E, además, me avisa que tem medo de transparência. Para que não haja reunião pública que nos pide e tempo e não com o ministro de mesa. E coisa é que duna ora e não com o ministro de mesa e o governo aqui está purba para ter a situação aqui não e ora e não tem coisa escondida. E assim, na Speed, nota maneira de governar seguro, não outra maneira de tratar um pilar econômico importante, maneira que a refineria está para o nosso país.